E aí pessoal, tudo bem? Eu sou o Lucas Labella, professor de história do Pré Enem RS 2022. Eu sou um homem branco, tenho cabelo castanho curto, uso a barba castanha mais comprida, tô com a camiseta magenta do Pré Enem aqui atrás, no quadro branco e no nosso cantinho esquerdo a professora intérprete Lucimeia, que depois vai trocar ali com a professora intérprete Suzana. E hoje, na nossa aula 16, a gente vai fazer uma revisão sobre a Idade Moderna, esse período aí que a gente tem abordado nas nossas últimas aulas. Pedir para vocês me seguirem nas redes sociais, o arroba do Instagram aqui, Labela. mandar um abraço para a minha curadora, Andressa Domanski. e se vocês estiverem vendo esse vídeo no YouTube, pedir para deixar o like, para compartilhar ele e recomendar esse vídeo aí para quem vocês conhecem, tá bom? Então, vamos lá. A Idade Moderna. Que período é esse? A Idade Moderna, então, né, é um período que os historiadores marcam. Né, a gente tem uma questão meio eurocêntrica aí. Né, os marcos do início e do fim da Idade Moderna tem muito a ver com a história da Europa. Né, ela iniciaria então na queda de Constantinopla, quando Constantinopla foi tomada pelos turcos otomanos em 1453, depois de Cristo. Aqui a gente tem uma pintura que marca esse momento né, em que Maomé toma, né, não é aquele Maomé que iniciou a religião islâmica, né, mas é o Maomé toma essa cidade de Constantinopla e aí se diz que termina a Idade Média, começou a Idade Moderna. E ela está marcada, nesse né, período, pela ruptura da cristandade europeia, né, que antes estava toda dominada pela Igreja Católica. E com a reforma protestante surgem várias outras igrejas, né, como a luterana, a anglicana, a calvinista. Também está marcada pelas navegações, pela colonização da América, que foi extremamente violenta, né, que foi invadida, o tráfico transatlântico de escravizados, ou né, o, tráfico, o trabalho escravo na América Portuguesa, e o trabalho compulsório, né, o trabalho forçado e empregado aí na América Espanhola. E também, no finzinho da Idade Moderna, vai ter um movimento filosófico muito importante do iluminismo, que vai pregar aí a importância do método científico, do, da razão, né, e que vai influenciar a Revolução Francesa, que vai ser o marco final dessa Idade Moderna. Né? Mas a gente também pode fazer uma crítica ao iluminismo e à Revolução Francesa. Por quê? Né, esse iluminismo ele era extremamente europeu, Vários filósofos iluministas tinham ideias que não eram tão racionais assim, né? que eram misóginas, que eram racistas, então eles não eram tão científicos quanto eles achavam que eram. Né? E essa igualdade que a Revolução Francesa vai pregar, né? a gente sabe que os franceses não vão estender esses ideais da liberdade, da igualdade, da fraternidade para os países, né? para os povos que eles colonizaram, que eles invadiram, que eles exploraram. Então, a gente também tem que questionar o quão moderno esse período foi, né? já que ele teve muito marcado pela violência, pelo racismo, pela escravidão. Né? Então, assim como o iluminismo não era tão racional assim, a Idade Moderna não foi tão moderna quanto ela pretendia. E a gente vai falar de um conceito muito importante, que ele vai se iniciar Na né, cidade Moderna, a gente vai falar do racismo. Mas, para falar do racismo, antes a gente vai explicar o que, que é o etnocentrismo. A gente já falou um pouquinho em algumas outras aulas. né? O que, que é isso? Etno é um povo, né? uma etnia. O etnocentrismo é quando a gente escolhe uma cultura, né? geralmente a minha cultura, e diz que ela é a correta, que ela é a superior. A gente usa essa cultura como um parâmetro né? para dizer o que que é o certo e tudo que for diferente marca as outras culturas né, como errado, como inferior e no período moderno então vai se ter esse etnocentrismo europeu que a gente chama de eurocentrismo e o que que muda aí né? a gente pode pensar que durante a história vários povos se consideraram superiores aos outros né? que o etnocentrismo não é uma novidade moderna mas o que acontece na idade moderna com a colonização, os europeus começam a impor a sua cultura para outros povos do mundo. E eles impõem essa visão eurocentrista, né, que a sua cultura é a correta. E o que, é que acontece hoje em dia? Como um fruto desse processo que se iniciou na Idade Moderna, o eurocentrismo está espalhado pelo mundo. Então, aqui no Brasil, por exemplo, tem muita gente que tem uma lógica da cultura eurocentrista. E quer dizer o quê, então? Que tem outros povos que defendem o etnocentrismo europeu, que tem brasileiros, por exemplo, né? e isso é fruto de uma mentalidade, de uma cultura colonizada, que defendem o colonizador, como se ele fosse superior. Né? Quando a gente diz, quando algumas pessoas dizem né? que defendem a colonização portuguesa, dizem que eles trouxeram a civilização para cá, a gente está sendo extremamente preconceituoso. Com os povos indígenas que vivem né, e que já viviam aqui, porque a gente está dizendo que eles precisavam ser catequizados, que eles precisavam adotar os costumes dos europeus. Isso é dizer que a Europa é superior, que essa cultura né, capitalista, cristã, europeia é superior e era necessária. Né? Então a gente tem que ter muito cuidado com esse pensamento, porque ele esconde um racismo né, muito profundo. Interessante a gente chamar essa atenção, né, que tem muito racismo. Na cultura, nessas né, ideias que ainda circulam por aí. E a gente vai falar um pouquinho né, desses conceitos de raça e etnia. Aqui tem uma imagem de um livro né, da história da América Portuguesa, que já mostra esse etnocentrismo né, de se apropriar de um continente, né, de dizer que este continente é da Europa. Né. O próprio fato de chamar de América, os indígenas chamavam esse continente por um outro nome. Né. Então, chamar de América já foi uma colonização, uma imposição europeia. E o que é que difere nesses né, conceitos de raça e etnia? Etnia é um povo que compartilha uma cultura, né, que se vê como um povo, que tem uma identidade. E aqui a gente fala povos indígenas, por exemplo, e isso esconde uma diversidade muito grande, né, de diversas etnias, que a gente abordou um pouquinho na aula de história indígena. Né, e a gente tem daí os Guaranis. Tem os caiapós, então a quantidade de etnias, né, antigamente passavam de 300 etnias, hoje em dia a gente tem mais de 100 povos indígenas diferentes, né, com costumes diferentes, com línguas diferentes. E o conceito de raça é um conceito que também vai surgir, vai crescer, né, vai ser formulado a partir desse período moderno. E não existe raça num sentido biológico, existe raça num sentido Social. Quer dizer o quê? Que a partir da idade moderna, né, os europeus começaram a formular teorias de que existiam diferentes raças de seres humanos. E hoje em dia, essa visão, né, extremamente preconceituosa, ela ainda paira sobre a nossa mentalidade, sobre a nossa cultura. E eu trouxe aqui uma parte de uma thread né, de um pesquisador, um intelectual da brasilidade, do samba, né, que é o Luiz Antônio Simas. Eu sigo ele no Twitter, ele fala coisas muito legais sobre o carnaval, sobre uma cultura popular brasileira, e ele vai falar aqui um pouquinho sobre essa questão do conceito de raça, né? E ele vai dizer, oh, não é uma condição biomolecular, né? Não vem da biologia, mas é uma poderosa construção fenotípica e cultural, né, Não é do genotípica, né? Não é do DNA, é da aparência. Então, quando falo de raça, refiro-me a uma construção social que opera na dimensão do racismo. Né? E ele, como branco, ele diz que tem essa proteção da cor da pele, né? que é a invenção do eurocentrismo, essa impressão de que a Europa representou o auge né? da civilização, da humanidade, que a história da humanidade só pode ser contada né? a partir da cultura europeia, isso... Cria o racismo, né? e é uma condição, né? é uma ideia que coloca o branco numa posição de superioridade, como a gente comentou ali, de achar que os europeus, os portugueses, realmente fizeram um bem para nós nos colonizando. Né? Então, essa visão de raça é uma visão social, e ela é uma visão que está baseada só na aparência. Né? Tanto que no Brasil a gente tem pessoas da mesma família, né? uma pessoa é branca e a outra pessoa é negra. Às vezes, filhos do mesmo pai, da mesma mãe. Né? Só que isso vai gerar uma diferença muito grande na vida dessas pessoas. Né? Por quê? A pessoa negra, ela vai passar pela violência do racismo. E é importante a gente também dizer né, que esse racismo, as pessoas acham que ele é só a injúria racial, só aquilo que é dito. Né? E o racismo, ele está na cultura. A gente viu que ele estava nas leis, está nas instituições, né, na justiça. Então, o racismo, ele é muito mais profundo do que as coisas que as pessoas falam. Né? Ele está na estrutura da nossa sociedade. E aqui a gente tem a questão 37 do Enem 2016. Ela traz dois textos. Né? E a gente vai comparar esses textos nas formas que eles falam dos nativos né? para ver qual que é o assunto desses textos aí. Então, texto 1. Um. Documentos do século XVI algumas vezes se referem aos habitantes indígenas como os brasis, ou gente brasília e ocasionalmente no século XVII o termo brasileiro era eles aplicado mas as referências ao status econômico e jurídico desses eram muito mais populares assim os termos negro da terra e índios eram utilizados com mais frequência do que qualquer outro. Estão dizendo, né, que esses povos indígenas eram chamados de uma forma genérica de índios ou brasis. E no texto 2, índio é um conceito construído no processo de conquista da América pelos europeus. Desinteressados pela diversidade cultural, imbuídos de forte preconceito para com o outro, o indivíduo de outras culturas, espanhóis, portugueses, franceses e anglo-saxões, Terminaram por denominar da mesma forma povos tão díspares quanto os tupinambás e os aztecas, né? dizendo então que esses vários povos, muito diferentes, eram chamados da mesma forma, né? desrespeitando inclusive a visão e os nomes né, que eles tinham para si. Então, o que é está que falando aí nesses textos? Será que a opção A é uma concepção idealizada do território, entendido como geograficamente indiferenciado? E ele não está falando aqui do território, mas dos povos, né? Então não é essa a opção. Percepção corrente de uma ancestralidade comum às populações ameríndias. E aqui eles não estão falando que eles achavam que esses povos tinham todos um ancestral comum. Está falando que, pela visão europeia deles, eles não viam as diferenças, né? eles não se importavam de conhecer e entender melhor esses povos. Então não é a opção B. Na C. Uma compreensão etnocêntrica acerca das populações dos territórios conquistados. E eles estão sendo bem etnocêntricos aqui, né, porque eles estão desprezando a diversidade cultural dos outros. Né? Então, parece ser a opção C. A D, transposição direta das categorias originadas no imaginário medieval. E aqui ele não está falando né, de uma cultura, de uma mentalidade medieval. Não tem nada a ver com isso, não é a opção D também. E a opção E, visão utópica, né? uma visão também idealizada, configurada a partir de fantasias de riqueza. Em nenhum momento ele falou né, da riqueza desses povos, ele está falando desse desprezo, dessa indiferença dos europeus, que é uma marca do etnocentrismo. Né? Então, a nossa resposta é a opção C, compreensão etnocêntrica. Acerca das populações dos territórios conquistados. Né? E, como a gente falou, o próprio fato de se referirem a esses povos como índios já era um grande desrespeito, né? já fazia parte desse etnocentrismo. Na Idade Moderna, também houveram muitos conflitos religiosos. A Europa, pela Reforma Protestante, né? teve muita perseguição, eles perseguiam judeus, judeus que tinham recém se convertido perseguiam, né, Os cristãos perseguiam protestantes, às vezes os protestantes perseguiam cristãos, tiveram diversos diversos massacres, né, por causa dessas diferenças religiosas. Mas a gente também tem que dizer que na América teve muita perseguição religiosa. E se perseguiu a religiosidade dos indígenas e depois, né, os africanos escravizados trazidos para cá tiveram também a sua religiosidade perseguida, proibida, Condenada, né? o Brasil faz menos de 100 anos que o Brasil tirou as proibições sobre as religiões de matrizes africanas. Né? Então, algo muito grave. A perseguição que essas religiões sofreram né, foi terrível e elas só sobreviveram a esse período por muita resistência das pessoas que praticavam elas. Além disso, né, é importante a gente falar daqueles éditos papais, né, das leis da igreja católica, que permitiam a escravização de infiéis, de muçulmanos, de africanos, né, e por um tempo até se perguntava, tá, os indígenas sendo infiéis, a gente não pode escravizar eles também? Né? E depois a igreja reviu essa questão de poder escravizar indígenas, né, mas a escravização africana seguia sendo permitida. E uma outra questão é a Inquisição, às vezes a gente fala da Inquisição e pensa na Idade Média, né? A Inquisição ela se intensificou muito mais no período moderno, né? Inclusive aquela caça às bruxas, que também foi uma perseguição não só religiosa, mas uma perseguição às mulheres, né? Uma violência muito grande contra as mulheres. E tem um livro bem interessante que é O Caliban e a Bruxa, da Silvia Federici, e ela fala um pouco sobre essa relação entre a caça às bruxas, a condenação, o controle sobre o corpo das mulheres e a relação que isso teve com o desenvolvimento do capitalismo. Que isso foi importante como uma ferramenta de controle sobre as mulheres também. Um livro bem interessante, fica aí a dica. E aqui a gente tem uma imagem, né, uma ilustração que seria de uma orixá de Yansan. E ela está com um turbante vermelho com vestes, né, um vestido vermelho, um lenço rosa com detalhes amarelos, né, e ela segura uma espada, né, na sua mão e ela parece estar dançando, né, uma imagem muito bonita. E aqui a gente vai falar também sobre as transformações no trabalho na idade moderna. E é interessante que a idade moderna marca o início do desenvolvimento do capitalismo. O capitalismo se inicia na Europa, na Inglaterra, mas as navegações espalham para o mundo esse capitalismo mercantil, que é imposto. E a gente pensa, ah, o capitalismo emprega trabalho assalariado. Não necessariamente. Esse capitalismo mercantil foi marcado pelo trabalho escravizado. Se diz que esse período da Idade Moderna seria uma transição de uma servidão para o trabalho assalariado. E a gente sabe também que esse primeiro trabalho assalariado, ele ainda envolvia muita violência, muita exploração. Né? No início ali da Revolução Industrial, trabalhadores e trabalhadoras tinham jornadas de 12, 16 horas por dia, né? sem direitos trabalhistas, sem folga. Então, nesse desenvolvimento do capitalismo, teve muita violência e muito trabalho forçado, inclusive trabalho escravizado. Além disso, os camponeses né, na Europa, eles precisavam arrendar os campos. Na Idade Média, eles pagavam uma taxa. Né? Então, ah, tive aqui minha colheita, eu dou uma parte da minha colheita para o senhor feudal. Na Idade Moderna, eles precisavam pagar para arrendar o campo, né, como se eles estivessem alugando esse campo. O que, que acontecia? Arrendi, arrendei o campo agora, no ano que vem eu vou vender minha colheita. Só que daí o, teve inflação, a moeda desvalorizou, o trigo que eu vou vender está valendo menos, então eu podia arrendar o campo e o que eu vendia da colheita podia não ser nem ser suficiente para eu pagar o arrendamento. Isso levou muitos camponeses à miséria também. Né? Então, essa modernização aí, da Idade Moderna teve muita violência, muita exploração, muita miséria envolvida. Né? Os cercamentos que tomavam as terras né, de camponeses. Essas doações de terras nas colônias né? no Brasil foi marcado pelas Marias no início da colonização, em que as pessoas que vinham para cá, então, para colonizar o Brasil, os portugueses, eles recebiam lotes de terra enormes. Né? Isso deu origem aos latifúndios no nosso país, né? a concentração de terras em mãos de algumas poucas pessoas. E é muito interessante que tem uma relação entre as religiões protestantes e o capitalismo, né, principalmente o calvinismo, e aqui tem uma imagem do Max Weber, que é o um intelectual do século XX já, né? um sociólogo que vai falar dessa relação entre a reforma protestante e uma mentalidade capitalista, né, porque anteriormente a Igreja Católica condenava um pouco, né, o comércio, os juros, os negócios e a religião protestante, principalmente calvinista, vai ter uma mentalidade muito capitalista, muito empreendedora, e o calvinismo vai inclusive exaltar as pessoas ricas e dizer que elas foram escolhidas por Deus para serem ricas, né, que elas estavam predestinadas. E agora, então, para a gente fechar a nossa revisão, a gente vai fazer duas questões do Enem. Primeiro, a questão 63 do Enem 2020. Desde o mundo antigo e sua filosofia, que o trabalho tem sido compreendido como expressão de vida e degradação, criação e infelicidade, atividade vital e escravidão, felicidade social e servidão, trabalho e fadiga. Então, se falava desse lado ruim do trabalho, mas necessário para criar também. Né? Na modernidade, sob o comando do mundo da mercadoria e do dinheiro, a prevalência do negócio, negar, o ócio, né, negar o descanso, veio a sepultar o império do repouso, da folga e da preguiça, criando uma ética positiva de trabalho. E como isso nos atinge até hoje? Né? O processo de ressignificação do trabalho nas sociedades modernas teve início a partir do surgimento de uma nova mentalidade. E essa nova mentalidade ela foi influenciada pelo quê? Por uma reforma higienista. Que combateu o caráter excessivo e insalubre do trabalho fabril? Então, não, né? Ele estava falando exatamente o contrário, que está defendendo um excesso de trabalho. Né? Então não é a opção A. Opção B: Reforma Protestante, que expressou a importância das atividades laborais no mundo secularizado, No né? mundo em que a religião já não era mais tão importante. Então, a Reforma Protestante ela realmente falou dessa importância das atividades laborais. Né, no nosso mundo do dia a dia, nesse mundo não religioso, né, do trabalho, parece a opção B. Opção C: força do sindicalismo que emergiu no esteio do anarquismo, reivindicando direitos trabalhistas. E essa característica vai ser mais importante ali no século XIX, depois do período moderno, depois da revolução industrial, né, essa conquista de direitos. Então, não é sobre isso que ele está falando no texto não é a opção C. Participação das mulheres em movimentos sociais, defendendo o direito ao trabalho. Ele não fala nada aqui né, no texto sobre as mulheres e o direito ao trabalho também não é a opção D. E a opção E, visão do catolicismo que, desde a idade, moderna, a idade Média, defendia a dignidade do trabalho e do lucro. E o catolicismo, ele defendia um pouquinho uma dignidade de um trabalho manual, mas não defendia de forma alguma o lucro. Então, a nossa resposta vai ser a opção B, né, a reforma protestante, que expressou a importância das atividades laborais no mundo secularizado né, vai exaltar o negócio. E a nossa questão 49, do Enem 2017, vou ler o texto então, fala-se muito nos dias de hoje em direitos do homem. Pois bem, foi no século XVIII, em 1789, precisamente, que uma Assembleia Constituinte produziu e proclamou em Paris a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. Então, ele está falando aqui da Revolução Francesa. Essa declaração se impôs como necessária para um grupo de revolucionários, por ter sido preparada por uma mudança no plano das ideias e das mentalidades o Iluminismo. Então, correlacionando temporalidades históricas, o texto apresenta uma concepção de pensamento que tem como uma de suas bases a. Então, ele está perguntando aqui qual que é a base desse pensamento da Revolução Francesa né, e da declaração dos direitos do homem e do cidadão, que a gente abordou um pouquinho na aula sobre Revolução Francesa e a relação dela com a Revolução Haitiana. Né. Então, o que, é que eles estavam defendendo? A modernização da educação escolar. E não, né? Não foi essa a principal pauta dos revolucionários. Eles estavam atualizando a disciplina moral cristã? E a Revolução Francesa ela não está ligada aí diretamente ao cristianismo, então também não é essa a opção, né? Na C. Divulgação de costumes aristocráticos. E os revolucionários franceses, eles estavam lutando contra a aristocracia, né? A Revolução Francesa foi feita exatamente para acabar com essa classe, com esse estamento dos nobres, dos aristocratas. Então, também não é a C. Opção D: socialização do conhecimento científico. E é uma pauta que vai ser mais ou menos importante para o Iluminismo, né? não tanto, né? não era uma bandeira que eles defendiam ferrenhamente, e não é também a causa, o motivo principal, não é o que defendiam na Revolução Francesa. Né? Então, a opção E: universalização do princípio da igualdade civil o que é isso? Universalização é algo que é para todos, que é universal. E o princípio da igualdade civil é defender que as pessoas são iguais perante a lei. Antes da Revolução Francesa, os nobres eles tinham privilégios e os plebeus não tinham nenhum direito garantido. Então, não existia igualdade civil antes da Revolução Francesa. E os revolucionários lutam exatamente para que as pessoas sejam iguais perante a lei. E que a lei garanta alguns direitos mínimos para todos os cidadãos, né? que é essa universalização. Então, a nossa resposta é a opção E universalização do princípio da igualdade civil. Mas, novamente, né, a gente vai criticar um pouquinho isso, por quê? A gente tem que lembrar que a Revolução Francesa, no final, defendeu essa igualdade civil, mas não de uma forma tão universal assim. Né? Por quê? Ela não incluía, por exemplo, as mulheres, então não era tão universal, né? As mulheres não tinham igualdade de direitos e não incluía também pessoas negras, não incluía os estrangeiros, né? As pessoas que eles colonizaram, dos países que eles invadiram. E aqui eu trago um trecho do Toussaint Louverture, que foi um dos líderes da Revolução Haitiana, né? Que ele diz: "Neste território não poderá haver escravos. A servidão foi abolida para sempre." Todos os homens nascem, vivem e morrem livres. Todo homem, qualquer que seja a sua cor, pode ser admitido em qualquer emprego, né? levando esses ideais da Revolução Francesa adiante. E também trago uma foto do Franz Fanon, que foi um intelectual muito importante do século XX. E ele tem um livro né, que também é importantíssimo na luta anticolonial, decolonial, que é O Pele Negra, Máscaras Brancas. Né? E fica como uma indicação de leitura. Porque ele vai falar sobre o quê? Sobre essa colonização na nossa mentalidade, na nossa cultura. Que não basta né, pôr um fim na escravidão, se tornar independente, acabar com a colonização. A colonização ela continua no etnocentrismo, no racismo. Então a gente precisa combater estas ideias na mentalidade. tá? Então, por hoje é isso, pessoal. Agradecer a vocês e partiu passar.